Olá pessoal, bem-vindos à minha crônica de sábado, sábado quente. Bolsonaro e Mourão estão se arranhando outra vez. O presidente fala uma barbaridade qualquer, ou várias no mesmo dia, e o vice vem para passar um paninho, para explicar, dar uma atenuada. Ah, não foi bem isso que ele quis dizer, né? Na verdade, o que importa não é a fala, e sim as atitudes do presidente, né? A intenção é ajudar, mas o Morão às vezes parece que tá puxando a orelha do chefe. E é aí que os dois, ó, se bicam, entram em choque. Imagina nos bastidores: Ô, Mourão, você por acaso não tá querendo sentar aqui no meu lugar, né? Não, porque é o seguinte: se você continuar falando esse monte de bobagem aí, eu vou te mandar viajar lá pro Alasca, pra ver se você conta lá os votos do Trump, tá certo? É, recontagem. Ou senão eu vou te mandar fazer uma expedição lá na Floresta Amazônica para catar coquinho. Você está entendendo? Abre o olho, hein, Morão? Vice-presidente é bom quando ele não aparece muito, quando ele é mais assim, decorativo. Mas lembra o que aconteceu com a Dilma? Pois é. O vice decorativo, Michel Temer. Acabou se tornando presidente de verdade. E outra coisa, ô amorão, tira essa máscara aí que todo mundo já sabe que você torce pro Flamengo, tá ok? Voltaremos na próxima crônica.